Mas olha isso daqui. Paulinho. Alex. Aonde, rapaz? Paulo César. Teve um curso aqui agora. E aí ele quer fechar de trás. Os meninos daqui fizeram um curso. Mas ela deu um curso lá. Porque Paulo César ficou de fechar com os alunos, ficou de ultimamente, só que aí ninguém vai. E aí eu tô te ligando.